Quem diria que em 2000 o Caxias golearia um Grêmio cheio de craques na grande final? Que em 2007, depois de levar 3-0 na ida, o Grêmio faria uma virada épica na volta? Que em 2011 o gol salvador sairia só aos 50 do segundo tempo? E em 2020, então, quem diria que no primeiro turno os Grenás surpreenderiam de novo? Que o gauchão pararia por 4 meses? Que voltaria cheio de protocolos e com estádios vazios? E que o sofá de casa seria a arquibancada oficial da decisão? Caxias e Grêmio. Quarta, após Fina Estampa. Quem arrisca dizer quem sai em vantagem na grande final de 2020?